Fala galera, Renatão na área. Vou ensinar para vocês hoje uma receita que vai limpar seu intestino. Vai limpar seu intestino e não só o seu intestino. Se você fizer essa bebida uma vez por semana, do jeito que eu vou te ensinar aqui, seu intestino vai ser outro, tá? Ele vai funcionar, os gases vão diminuir, sua barriga vai desinchar, consequentemente seu fígado vai desintoxicar, tá? Seu fígado também vai melhorar, você que tem gordura no fígado, você que tem esteatose hepática, se os seus triglicerídeos estão altos, seu colesterol, faz essa receita que eu vou te ensinar aqui, que vai melhorar e muito a sua vida. Eu faço uma vez por semana. Por que essa receita é tão importante? Porque ela limpa principalmente uma região do meu intestino que se chama cólon, tá? Cólon. Eu não vou editar. Vídeo sem edição do Renatão, que eu tô sumido aqui e não quero deixar vocês sem aula, sem informação. Então vou trazer para vocês e vai ser edição que não vai dar tempo, tá? Então essa região do seu intestino é responsável por muitas doenças que você tem de pele. Por exemplo, rinite, sinusite, queda de cabelo, tá? Se a pele sua não está legal, teu fígado tá com gordura, a saúde do cólon reflete muito. Por quê? O tipo de bactérias do bem, bactérias boas que vivem nesse lugar interferem em toda a sua saúde, principalmente na sua imunidade. Então é um lugar que tem que estar limpo. E provavelmente você já comeu muito glúten, já tomou muito leite, muito açúcar na sua vida, e isso tudo vai deixando essa região inflamada e suja. A sujeira da comida mesmo vai grudando, tá? Nessa região. E essa sujeira grudada ali começa a gerar uma inflamação. E essa inflamação começa a te dar todos esses sintomas que eu falei, como também dor de cabeça, tá? Inchaço, você vai ficar inchado. As suas fezes vão ficar com aquele aspecto de chiclete, sabe? Aquelas fezes que grudam, assim. Tá errado, teu intestino não pode funcionar assim. Seu cocô tem que sair bonito. E às vezes, mesmo mudando a sua alimentação, continua estranho. Por quê? Tem que limpar. E tudo que eu trago para vocês aqui tem evidências científicas, tem estudos científicos, tá? Tudo que a gente prepara aqui para vocês é com total suporte científico, tá certo? Lembre-se sempre de procurar um médico, de procurar algum acompanhamento para qualquer problema que você venha a ter. Isso aqui é meramente informativo e para conhecimento de vocês. Antes de falar para vocês, eu vou te falar uma coisa. Inscreva-se aqui no meu canal, que eu quero estar mais perto de você. Deixe seu comentário aqui, eu quero saber o que você pensa, o que você está achando dos meus vídeos. Quero saber as suas dúvidas. E compartilhe esse vídeo. Compartilhe esse vídeo naqueles grupos de WhatsApp aí que você tem. Em vez de ficar mandando porcaria, manda coisa boa. Todo dia eu recebo mensagem aqui de pessoas que estão tendo a saúde transformada por simplesmente mudança de hábitos, mudança de pequenos detalhes na vida que tem transformado a vida delas, como chá para dormir, chá para o intestino funcionar, muita coisa, simplesmente que você apertou esse botão. Então você pode salvar uma vida. Compartilha esse vídeo aí com aquela pessoa que você ama e com aqueles grupos de WhatsApp que só manda porcaria. Manda uma coisa boa lá, tá? Você que tá assistindo aí do grupo do WhatsApp agora, para de mandar porcaria pros outros e manda coisa boa. Vamos lá. Para quem não me conhece, eu sou o Dr. Renato Silveira, sou mestre em Medicina Naturalista pela Universidade do Atlântico na Espanha, sou também especialista em nutriendocrinologia e, além disso, sou farmacêutico, tá? E tô aqui trazendo para vocês a medicina naturalista que eu tanto amo. Bora lá, então, preparar essa bebida que elimina gases, limpa seu intestino, limpa seu fígado, a gordura, o açúcar do seu fígado, desinflama o seu intestino, tá? Intestino preguiçoso vai melhorar sua pele, vai melhorar a qualidade da sua saúde, tá? Esse suco realmente ele limpa, ele realmente tem um potente detox, tá? Ele realmente tem uma função de desintoxicar. Vamos lá, o que você vai precisar para fazer esse suco? Você vai precisar de 800 ml de água, quase 1 litro de água, tá? Eu vou falar o jeito que você vai tomar esse chá, presta atenção que tem que fazer tudo certinho aqui, se não fizer tudo certinho não vai dar resultado, tá? E você vai fazer do jeito que eu vou te falar aqui e depois de 4 semanas, você vai fazer isso uma vez por semana, eu vou te explicar tudo, tá? Você vai voltar aqui e me falar como que você tá. Então a primeira coisa que você vai fazer, você vai pegar 800 ml de água. Renato, água filtrada? Isso, água filtrada, tá? De preferência esses filtros de ozônio, tá? Você não tem assim ainda esses filtros de ozônio. Hoje tá com cada vez mais opções aí no mercado, tá? É muito melhor do que esses outros filtros, tá? Filtro de ozônio. Se não tiver, pode ser o que você usa mesmo aí. 800 ml de água, mas tem que ser filtrada. O que você vai fazer? Você vai pegar essa água tem que ser morna a quente, tá? Ela não pode ser fria, ela não pode ser numa temperatura normal, ela tem que ser morna a quente, para ela não causar mudança de temperatura no teu sistema digestório, tá? Ela tem que chegar lá na temperatura certa, então você vai deixar ela de morna a quente, ou seja, você não tem que soprar, certo? Mas você tem que tomar e sentir que ela tá quentinha. Então, você esquenta aí 800 ml de água e você vai usar o sal rosa, tá? Tem que ser sal rosa ou sal integral. Não pode ser sal refinado, porque o sal refinado você vai perder todos os minerais que você precisaria para ter o processo de desintoxicação. Os minerais que tem no sal são como uma esponja. Então anote isso aí para você aprender, ó. Os minerais são como uma esponja. Esse processo de sugar as toxinas, de limpar, a gente chama de quelação, tá? Os minerais quelam as toxinas, quelam os metais pesados, tá? Quelam aquela substância que a gente tem que arrancar do teu corpo. Então você vai usar o sal rosa ou sal integral, porque eles têm mais de 80 minerais ali. Renato, qual a quantidade? 2 colheres de chá desse sal mineral. Renato, eu tenho hipertensão, ou eu vou mandar para uma pessoa que tem hipertensão, ela pode fazer isso aqui? Seguinte, teoricamente... os estudos mostram que o sal integral melhoram a hipertensão, porque ele é rico em magnésio. Mas o sal refinado, esse branquinho que você compra aí, ele aumenta, porque ele só tem 2 minerais, ele tem sódio e cloro, tá? Cloro, eita, vocês vão receber a gaguejada aí de presente. Se fosse editado, eu ia cortar, mas vai gago mesmo. Então, o sódio e o cloro, tá? Esses dois aí aumentam a sua pressão porque eles mudam a pressão mesmo do sangue ali dentro das artérias, tá? Já o sal integral não, porque ele tem muitos minerais. E essa quantidade rica de minerais começa a fazer com que o seu sistema fisiológico regule a pressão arterial. Então você vai colocar 2 colheres de chá. Mas se você ainda tem medo por causa da pressão, você pode comprar um sal sem iodo, tá? Porque ele vai ter a mesma frequência do seu sangue, então a pressão não sobe de jeito nenhum. Qual que eu gosto de usar? O sal rosa do Himalaia. Mas se você tem medo, compra sal sem iodo, certo? E aí você mistura. Outra coisa que você vai fazer, você vai precisar de um limão, tá? Você vai espremer um limão inteiro, tem que ser o limão inteiro nesses 800 ml de água, tá? Porque o limão, ele tem... o limoneno. Eu preciso do limoneno para ativar as enzimas digestivas e ativar o processo desinflamatório na parede do intestino, tá? E a substância do limão também vai começar a desintoxicar os hepatócitos do teu fígado, as células do teu fígado. E com isso, o nível de açúcar no seu sangue começa a diminuir e o seu corpo começa a ter uma desinflamação completa. Outra coisa que você vai colocar são 2 colheres de sopa de vinagre de maçã, tá? 2 colheres de sopa de vinagre de maçã. Qualquer vinagre de maçã. Quanto melhor a qualidade, melhor, mas qualquer um vai funcionar. Você vai misturar isso tudo que eu falei, tá? 800 ml de água e você vai ter que tomar isso em 30 minutos. Ô, gente, vocês desculpam o vídeo aqui, tá? Eu tá segurando assim. Ou é assim ou não vai vídeo pra vocês. Eu tinha que contar isso aqui pra vocês, que eu tô estudando muito aqui e tô vendo tanto que limpa mesmo o corpo, tanto que limpa, assim, as toxinas. Então... faz isso, eu vi isso aqui, falei, eu tenho que compartilhar com eles isso urgente. E aí você vai misturar tudo esses 800 ml, você vai tomar isso tudo em 30 minutos, não pode passar de 30 minutos, tá? pode dar um pouco de diarreia, o intestino seu pode soltar durante o dia, não tem problema, na verdade é bom. Pode ser que você sinta um pouquinho de náusea, pode ser, tá? Mas isso são as toxinas que estão saindo do seu corpo. Tem pessoa que não vai ter isso e também vai retirar as toxinas, você vai ver que você vai fazer bastante xixi, tá? No dia seguinte você vai sentir bem melhor. Sabe por que você engorda tudo de novo depois que você termina uma dieta? Aliás, sabe por que você não consegue terminar uma dieta? Sabe por que você faz um período, uma dieta, depois não consegue fazer mais? Outra coisa que eu quero ver se você sabe. Sabe por que você não tem mais disposição para fazer atividade física? Você sabe por que você não tem mais ânimo? Sabe por que quando você emagrece, parece que você perde mais massa magra do que gordura? Você não perde gordura de jeito nenhum? Aí é exatamente, né? Por isso que você ganha peso tudo de novo, por isso que você enche o saco de fazer exercício e por isso que você enche o saco de fazer dieta. É ou não é isso que acontece com você? Eu sei exatamente o que você sente, esse sentimento de frustração que vem, esse sentimento de desânimo. Só que eu já consegui ajudar milhares de alunas, eu já consegui resgatar milhares de vidas que estavam assim como você, achavam que não tinha jeito mais, se sentiam cansadas, desanimadas, desestimuladas, sem energia para tentar viver essa mudança. Sabe por que você sente isso? É porque as toxinas estão na sua reserva de gordura. Sabe essa gordurinha que você tem aí na barriga, no braço, nas pernas? Pois é, elas estão cheias de toxinas. E essas toxinas causam um processo que a gente chama de inflamação. E esse processo de a inflamação no teu sistema fisiológico reduz a sua produção de hormônio e reduz aqueles hormônios que queimariam a sua gordura. Não só queimariam a sua gordura, como te ajudariam a formar mais massa magra. E aí você começa a ter dificuldade de formar massa magra. E com esses hormônios baixos, você começa a ter todo o seu sistema de hormônio desregulado, como por exemplo a sua tireoide. Como, por exemplo, você pode até vir assim a passar por um cisto, por um tipo de mioma, por algum tipo de câncer, porque os seus hormônios começam a cair muito devido a essas toxinas, devido a todo esse processo inflamatório do seu corpo. Mas tem uma forma natural de você retirar essas toxinas do seu corpo, de você fazer essas toxinas saírem do seu corpo. Quando essas toxinas saírem do seu corpo, seu nível de progesterona sobe, seu nível de testosterona sobe, seu nível de DEA sobe. O que acontece quando seus hormônios começam a subir desse jeito? Você começa a viver de novo, você começa a sentir ânimo, você começa a sentir disposição, você começa a ter novamente aquele brilho que você perdeu um dia. Sabe aquele brilho que você tinha, que você perdeu? Você vai começar a ter ele de novo quando seus hormônios voltarem. E tem uma prática milenar que eu faço todos os dias da minha vida, eu, minha família e as minhas alunas também. Eu ensino isso. Isso aqui é o que transforma a vida e o metabolismo de qualquer pessoa. E não demora não, viu? Coisa de 5 dias, 6 dias, você já vai ver uma diferença que você vai ficar assustado. Inclusive, eu te desafio a ver essa diferença. É um método que chama jejum termogênico. O jejum termogênico já transformou milhares de vidas. E o que eu fiz? Eu deixei esse método gravado, formatado para você resgatar de novo os seus hormônios. É um método prático, rápido e fácil que qualquer pessoa pode fazer, quem tem diabetes, quem tem problemas na tireoide, quem não tem a tireoide mais, quem tá com a pressão lá no alto, quem já teve infarto, quem... É um método que todo mundo precisa de praticar e vai ajudar muito a sua vida. Nesse método de jejum, eu coloquei lá 4 mentorias, um protocolo de 4 semanas para você fazer. Então você vai saber o tipo de jejum termogênico, que é o jejum que tira essas toxinas da sua gordura e acelera o seu metabolismo. E você também vai ter lá 4 semanas de protocolo. Renato, o que eu vou comer? Renato, o que eu vou beber? Renato, eu preciso desintoxicar meu corpo. Renato, meu metabolismo está muito lento. Exatamente, eu vou te ensinar 4 semanas como você vai fazer o passo a passo. Primeira semana, você vai parar de comer carne, fazer um monte de coisa que a gente te fala lá para você regular o seu intestino. Segunda semana, você vai tirar toxinas do seu corpo, para sua tireoide, para sua progesterona, para sua testosterona melhorar. Aqui você já vai sentir um ânimo, uma disposição, seu cérebro já vai funcionar mais. Na terceira semana, você vai começar a mobilizar a gordura, sem sofrimento, sem perder peso e ficar assim, abatida. Renato, eu não preciso perder peso, eu preciso de ganhar massa magra. É exatamente exatamente isso que vai acontecer. Você vai queimar reserva de gordura se você tiver e você vai formar massa magra. Se você não tem reserva de gordura, você vai só formar massa magra. Eu pratico esse jejum termogênico todos os dias. Então, eu tô te dando essa grande oportunidade hoje, agora, tá? São poucas vagas para você aprender um método que vai acabar de vez com esse efeito sanfona, com esse efeito de emagrece, engorda, que vai regular os seus hormônios, que vai deixar a sua menopausa mais leve, que vai deixar seus problemas hormonais de lado, para que você consiga assumir de novo o controle da sua vida. Renato, é muito caro? É muito barato. Qualquer pessoa pode ter acesso a esse curso maravilhoso. Você entendeu o que eu falei? Qualquer pessoa pode ter acesso a esse curso. Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo, mas eu quero falar uma coisa. O preço não vai durar muito tempo. Eu estou fazendo isso aqui porque eu quero que todos os meus seguidores aqui tenham essa experiência de transformação de vida. Você que já fez, você que está fazendo, você que está tendo resultado, deixe seu comentário aqui que ele vai ser muito importante para nós. Aproveita que nesse preço não vai durar muito tempo. Corre lá. Beijo no coração de vocês. Tchau, tchau.